Quer ter uma biblioteca com mais de 500 efeitos sonoros instalada no DaVinci Resolve? E melhor, totalmente gratuito? Fica aí que eu vou te mostrar como fazer isso. Seja bem-vindo ao Infinito Artista, eu sou o Gui Migliorini e você está na série 30 dias, 30 dicas de edição de vídeo. A gente sabe que o design de som é a cerejinha do bolo, ele faz toda a diferença na edição do seu vídeo. A Blackmagic, a desenvolvedora do DaVinci, disponibilizou essa biblioteca de áudio. A gente vai aprender a baixar, instalar e usar. Bora lá ver como é que faz isso. Para começar, você precisa acessar esse site, blackmagicdesign.com/suporte. Eu vou deixar esse link na descrição para agilizar o seu trabalho aí. Abriu essa tela, a gente precisa selecionar a família que a gente quer, que é a do DaVinci Resolve e Fusion Software. Vamos clicar aqui. Aqui embaixo, nos downloads recentes, a gente vai procurar pela biblioteca do Fairlight. Então vamos descendo aqui, ó. Vamos descer um pouco mais. Aqui, ó. Blackmagic Fairlight Sound Library. Escolhe seu sistema operacional. Assim que abrir esse pop-up, preenche com todas as suas informações e clique em Next. A próxima tela são os termos e no final você tem aqui uma caixa de diálogo que você pode ativar e colocar registrar e baixar. Aguarda acabar seu download e aí a gente vai para o sistema operacional agora. Depois que você descompactar o arquivo, vai aparecer este aplicativo, duplo clique nele, aguarda e procede à instalação normalmente. Avançar, escolhe o local que você quer colocar a sua biblioteca. É legal que esse local seja fixo para que, sem querer, você não mude a pasta de lugar. Então avança, coloca aqui para aceitar a licença, avança novamente, ok, instala. Não se preocupe se essa instalação demorar um pouquinho, é normal. Ali nos 60%, 70% ela costuma demorar um pouquinho mais do que o convencional. Ela está instalada, porém ela ainda não é reconhecida no DaVinci. Você precisa abrir o DaVinci Resolve, você tem que ir até o painel Fairlight. Na verdade você pode instalar por qualquer painel, mas vamos focar no painel do Fairlight porque ele é o painel específico para edição de áudio. Vem aqui e habilita essa opção Sound Library, que seria a biblioteca de sons, né? Aí você clica aqui e troca para esse local aqui, porque você vai apontar um local onde estão suas mídias. Clica aqui nos 3 pontos, adicionar biblioteca. Localiza onde você salvou essa biblioteca. Eu salvei sem querer aqui em Movies, não tem problema. E tem a pasta aqui. Clica na pasta, Fairlight Sound Library, e coloca selecionar pasta. Ele vai fazer a importação, ó, 515 clips. Aguarda a importação terminar e todos os clipes vão aparecer aqui para você. Ó, já até apareceu, ó. Foi escaneado com sucesso. Foi adicionado 515 clips de 515 clips, né? Ele conseguiu importar tudo. Fala a verdade, até aqui já tá valendo a pena, né? Se você concorda comigo, já me ajuda, já deixa um like. Assim eu vou saber que isso foi útil para você e ajuda a gente a crescer, a voltar aqui, trazer coisas novas, novas dicas. Agora vamos ver como utilizar a biblioteca. Para a gente visualizar esses áudios, a gente tem que fazer o seguinte: vem aqui no Sound Library, no Fairlight, e procura o que você quer. Por exemplo, carro. Eu procurei em inglês porque essa biblioteca ela tá no idioma inglês. E aí você pode vir aqui e procurar tudo que você quiser, ó. Daí é só você clicar em cima do áudio e apertar um barra de espaço que você vai escutar. Você pode procurar qualquer tipo de som. Sei lá, vamos procurar step. Sei lá, se tem footstep concrete. Aqui, ó. Vamos ver esse aqui, que é passos no concreto. Legal. Então aqui no Fairlight você vai ter uma prévia do seu vídeo e aí você pode ir fazendo design de som. Por exemplo, passou um carro. Vem aqui, car, e aí já vai aparecer tudo que ele tem a respeito de carro. Você pode ir escutando um por um, elencando quais são 5 estrelas, 3 estrelas e escolhendo aqui, ó, gostei daqui e até aqui, ó, in e out. E puxa essa mídia aqui para dentro. E aí você organiza ela aqui dentro na sua edição. Tenho certeza que você achou que ia ser mais complicado, né? Agora você pode dar aquele toque especial no seu vídeo. Importante falar que não se resume a isso. Você pode instalar outras bibliotecas ou até mesmo montar sua própria biblioteca com seus arquivos de áudio. Se você curtiu essa dica, considere deixar seu like, se inscrever no canal, isso nos ajuda bastante. Eu tô lá no Instagram, no @GuiMigliorini, onde a gente pode trocar mensagem e também você conhecer um pouco mais da minha rotina. Não esqueça que a aba de comentários é para vocês e vocês podem ficar à vontade para perguntar, tirar suas dúvidas, que com certeza eu vou responder com o maior prazer. Até o próximo vídeo.